Eu chamo-me Cristina Calheiros e este é o projeto da gestão do ciclo da água na Quinta do Passo de Calheiros. Esta propriedade está na família desde a fundação de Portugal e temos vindo a deparar-nos com vários desafios para gerir de uma forma mais integrada e sustentável a propriedade. Portanto, surgiu a ideia deste projeto. São três inovações aliadas à investigação científica, já com vários anos de estudo e com sucesso já comprovado. Temos a parte da gestão das águas residuais, que vem da unidade de agroturismo. As águas têm que ser descontaminadas e é feita só por plantas e bactérias, numa fitoetar, e trata as águas de uma forma natural, com baixa tecnologia e sem gastos energéticos, e com a possibilidade de reutilizar a água para rega dos espaços agrícolas. O outro elemento é também baseado neste conceito, uma solução baseada na natureza, mas para tratamento das águas da adega, porque nós temos produção de vinho e esta é uma solução natural, pois a água também é reutilizada. E o terceiro elemento é um conjunto de massas de água, muito importante em termos da biodiversidade, que estão a ser colocadas agora ilhas flutuantes com vegetação, também plataformas em cortiça. Portanto, nada é desperdiçado, tudo é reutilizado e reconvertido para a quinta. A ligação à comunidade é importantíssima para que as pessoas à volta possam seguir estes exemplos e também possam implementar. Pretendemos desenvolver muitas mais coisas e estamos no alinhamento das diretrizes da União Europeia relativamente ao ordenamento do território e também dos Objetivos para o Desenvolvimento Sustentável da Agenda 2030. E é isso que nos move.